Eu é, eixo, mais um pegue sangue assim, já vou pastel. Tava angut no ban, hey, ansapela. Filha na bus crufa, bocan, man. Tu vens o tua de casquete, não enxanhas. É um joalheiro, é um peter. Eu é, é um peter. Ué, na boa, um enzenjane. Maganga cozego, uma champlane. Hlokoloza yena uhleza neplan une-spinning zosprime ungengasi lockdown ayisuka maunemali uzibheke maunemali uzibheke uthenge ubeche udungesa namafrotmane maumutsha uzibheke.